Lembre-se, Sam. Antes de se aproximar da zona de entrega dos mulas, use uma torre de vigia para confirmar onde está a caixa postal com sua carga. Zonas de entrega dos mulas sempre tem gente. Cuidado para não te acharem. Seja discreto e ande devagar para não fazer tanto barulho. Construção concluída.
sujeitos viciados em carga. Que desgraça ter que lidar com essas merdas. Antigamente, as IAs cuidavam de tudo. Entregas eram feitas por veículos automáticos e drones. A gente relaxava e eles trabalhavam. Foi revolucionário. Quase uma singularidade. Tinha tudo pra dar certo. Mas não deu. As pessoas não gostaram da explosão do elemento humano da indústria de serviços. Então, após uma reflexão, revertemos isso. Criamos empregos que ninguém precisava e os demos a quem não conseguiria viver sem eles. Daí virou uma bola de neve. Agora existem seitas de malucos, ladrões de carga viciados em confiscar remessas. Predadores sempre de olho no próximo portador. Não seja a próxima vítima. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Acesse o terminal de entrega e selecione reciclar para deixar qualquer cristal viral. Descanso recomendado.